Atacadão na Casa de Carnes Almir Rodrigues. Eu estou aqui na Loja 2, no Recreio das Acácias, no Posto Martinez. E quem vai dar a dica é o Pedro. Eu já estou vendo que ele está me esperando. Pedrão, quero uma coisa prática, que não vá me dar trabalho para hoje. Vamos lá, mais fácil possível. Hoje eu tenho aqui o rocambole de carne e o de quibe. Deixa eu mostrar. Os dois fazem igual, uma hora no forno, já tá pronto. Esse aqui é aquele da receita? É esse mesmo. Gente, essa receita fez um sucesso. Maravilhoso, né? É maravilhoso. Ele vende muito bem. É só pôr no forno? Só pôr no forno uma horinha. E é o mesmo esquema para esse de quibe. O de quibe é a mesma coisa. Ah, de quibe, que legal. Nós fizemos aquele dia. Bom, gente, quem quiser ver a receita, tem lá no canal do YouTube, Lelinha Gentil. E nas redes sociais, no Instagram de vocês também tem? Qual que é o Instagram? O Instagram é Carnes Almir Rodrigues. Nossa, chique demais. Gente, qual dos dois que eu vou, hein? Vou de carne bovina ou vou de rocambole? Mas eu tenho uma opçãozinha diferente, porque esse daqui é fazer no forno. Se você quiser para fazer em algum lugar diferente, eu tenho uma opção que eu até acho mais gostoso. E olha que o Pedro é um gourmet, hein? Vamos ver. Eu tenho esse daqui, ó. Esse daqui é um polpetone recheado de carne moída. A massa dele vai ser bem parecida com a do rocambole, só que a gente faz ele manualmente, a bolinha, e recheado com catupiry e mussarela. Nossa! Aí você pode só selar ele na frigideira, colocar um molhinho de tomate, fazer um macarrãozinho e já era. Nossa, o almoço de hoje tá pronto. Tá pronto, perfeito. Simples e fácil. Simples. Grelhou, faz o molho. Às vezes a gente já tem o molho pronto em casa. Coloca o molho, deixa ele cozinhar um pouquinho. O macarrão, a preferência, já era. Bom, já que eu vou fazer o meu sabadão por aqui mesmo e eu não tenho o molho em casa, aqui eu já tenho um molho também. E ali tem uma massa? Tem massa, tem três tipos de massa. Então pega lá uma pra mim, Pedrão. Vamos lá. É isso aí? É isso aí. Fechou. Sábado com o Almir Rodrigues. É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui de segunda a sábado, das 8h até as 19h30. Domingo e feriado, das 8h até as 13h30.